Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, o vídeo de hoje, ó, já estou com minha mãozinha suja, porque eu já plantei aqui um pouquinho pra vocês. A mão tá sujinha. Vou começar o vídeo de hoje agradecendo a todos vocês que comentaram nos últimos vídeos. Agradecendo a cada um de vocês que chegou aqui no canal, sejam todos muito bem-vindos. Você que já está comigo, muito obrigada. Agradecendo ao seu like, ao seu comentário, que é super importante para o desenvolvimento do canal. Se você ainda não deixou seu like, deixa aí para mim, que é super importante. E gratidão eterna. Nos últimos dois dias não tive vídeo. Meu carro ontem deu um problema na estrada, gente. Quem é daqui da região vai entender o que eu tô falando. Ali perto de Passou Manilha, sabe já que Manilha é um engarrafamento danado, né? Você imagina só eu enguiçar ali perto do shopping. Nossa senhora, eu fiquei desesperada. Enguiçar ali e tava um engarrafamento que eu não entendi o porquê, nem sabia porquê. Porque não estava no horário de engarrafamento. Aí, enguicei ali. Logo um pouquinho depois do shopping. Aí fiquei ali, meu Deus do céu, estourou uma peça lá da frente do carro, acho que é burrinho d'água, acho que é isso. Enfim, é o que segura a água no carro. Aí, eu já tinha trocado isso, não tem nem um mês que eu troquei essa peça do carro, e deu problema de novo. Aí fiquei ali, meu Deus do céu, no meio do nada ali, engarrafado, no meio do nada não, no meio da estrada. Aí falei, ai Senhor Jesus, como é que eu vou fazer aqui? Eu liguei pro meu marido, não tinha como andar com o carro, porque o carro estava zerado de água, tinha que esperar o carro esfriar para tentar colocar água de novo, para depois tentar sair o carro e puxar ele até um posto de gasolina, né? Aí eu estava sentada e estava olhando, que eu estava pertinho ali, mas à frente tinha um ferro velho, né? Começa o ferro velho ali, eu falei, gente, vou lá nesse ferro velho, eu vou pedir uma ajuda a alguém aqui, porque eu estou pertinho, será que alguém me ajuda a empurrar esse carro até lá? Aí fui, quando eu cheguei lá no ferro velho, cara, meu primo que trabalhava no ferro velho, eu nem sabia disso, faz 3 anos já que ele trabalhava lá, tem mais ou menos uns 5 anos, ou mais um pouquinho, que eu não vi esse meu primo, o Luiz Henrique, é um primo que eu gosto muito mesmo, mas a vida faz assim, né, leva a gente por caminhos, que a gente vai vendo, o tempo vai passando, e às vezes você deixa de ver pessoas que você gosta, né, inclusive o Luiz Henrique, acho que ele está com 29 anos, acho que é isso. Ajudei muito a cuidar de Luiz Henrique quando ele era neném, que minha tia Solange teve ele. Ajudei bastante, gosto muito de Luiz Henrique. Gosto muito mesmo, gosto muito dos meus primos. Todos os meus primos, todos. Sempre tem aquela pessoa assim que você, às vezes, tem na família que não se dá bem. Acredita, me dou bem com todos os meus primos, todos. E eu sou a prima mais velha de todas, né? Então, vocês sabem que alguns deles, principalmente os mais novos, têm um carinho especial por mim. E, inclusive, os filhos das minhas primas, da minha prima, no caso, me chamam até de tia, porque eu sou mais velha, né? Não me chamam nem de prima, me chamam de tia. Por respeito, né? A idade, talvez. E é legal. Eu tenho uma boa convivência com meus primos, assim, gosto de todos eles. Não estou muito presente, a gente não é aquela família de estar se encontrando, de estar sempre junto, mas é uma família que se gosta, sim. Apesar de ter muita fofoca. Ou família para ter fofoca.
Mas a gente se gosta bastante. E é por isso mesmo, por esse motivo que eu escolhi estar aí vendo de vez em quando. Assim é bom, não dá tempo de ter fofoca, né? Intriga. Então a gente vê só de vez em quando, porque quando está muito junto, sabe como é que é, né? Toda a família tem, né? É, essa parte, esse lado da família. Mas eu amo todos vocês. Vocês sabem disso mesmo. Enfim. E é isso. Vou mostrar aqui para vou plantar aqui aquela teia bem bonita. Vou plantar aqui meu lírio da paz variegato, que faz tempo que eu só falo que vou plantar ele, mas não planto, vou trocar ele de vaso. Vou mostrar algumas plantinhas aqui para vocês, de perguntas de pessoas que me fizeram, que querem ver como estão. Então eu vou mostrar para elas poderem verem como estão. O que deu certo, o que não deu. Mas vou começar o vídeo, gente, mostrando a belezinha aqui das galinhas e dos pintinhos, que já estão quase franguinho, né? Enorme. Tá tudo tão bonitinho. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. No final do vídeo vai ter beijinho, tá bom? Pra você que deixa o nome aí nos vídeos anteriores. Gratidão eterna. E bora pro vídeo de hoje. Gente, olha, vocês vão tomar um susto. Olha o tamanho dos pintos. Como que cresceram, ó. Ó, como que cresceram. Olha, eu tô achando que são todos fêmea. Tinha uma amiga aí que falou, né? E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eram seis, né? Um deles apareceu morto tem... Tem o quê? Mas tem mais de 15 dias já, né? Ah, tem mais. Tem mais de 15 dias. Um deles apareceu morto. A gente não sabe o que aconteceu. E a gente veio aqui, não tinha nada, ele não tinha machucado, ele não tinha nada. E os outros estão todos aqui. Eu tô achando que são todos fêmeas que estão ali. Porque são todos, estão muito parecidinha a cabeça. Parecidinha com a da mãe, o bico tá bem azul, igual o da mãe. Que o bico da mãe é bem azul. Olha lá, mãe de coco. E tô achando que são, gente. Tomara que sejam. E eu vou falar pra vocês, sendo todos fêmeas, eu não sei nem se eu vendo, né, mãe? Todo fêmea não dá nem vontade de vender, né? E primeiro que a minha mãe tá muito apegada já a eles. Eu nem te conheço, viu? Eles ficam todos com que vem. Eles são tudo apegados à minha mãe. Porque minha mãe que trata deles, na verdade. É minha mãe que vem aqui todo dia tratar deles. Super grandinho, muito bonitinho. Minha mãe todo dia vai lá e fala, os pintinhos estão tão bonitinhos, tá tão grandinho. Gente, quase o tamanho da mãe, olha lá. Tá vendo aí do lado? Quase o tamanho da mãe. Só tem menorzinho. Só tem um, que é menorzinho. Cabecinha já tá ficando arrepiada, já tá com as patinhas todas com peninha também. São muito bonitinhos. São, pra quem não conhece, gente, são sedosas do Japão. Eu comprei do irmão de uma amiga aqui do canal, a Carla. Comprei dele na época. Ele acabou, sabe? Eu comprei um casal, aquele casal lá. Aí ela colocou os pintinhos e a gente chocou, né? Quer dizer, ela chocou, né? E aí vieram esses pintinhos. E ele acabou com as galinhas dele. Agora não tem. Ele falou, quando quiser ele vai pegar meu. Então aqui. Essas belezinhas. Valeu. Aí vocês perguntaram quanto que foi, gente. Foi R$150 na época que eu comprei. Tá? Foi R$150. Me perguntaram que não sabia procurar por aí. Tá. Deixa eu mostrar o resto aqui. A pata, eu não lembro se eu já falei pra vocês, mas os ovos que eu botei ali pra pata chocar, nenhum deles chocou. Não, nada, nenhum, nenhumzinho. E a pata continua sozinha. E vive feliz, tá, gente? Porque também não quer dizer que você precisa de um macho pra ser feliz, não. Ela tá felizinha do jeito que ela tá. Ela fica aqui. Ela não pode se ficar junto porque ela bate em todo mundo. Aí tem que ficar cercadinha porque ela bate. Ela bate em todo mundo, essa danada. Ela é muito brabinha, a pata. Até quando eu tinha um pato aqui, o pato era terrível. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o restante aqui, se eles não fugirem. Ó, galinho outro brabinho, danadinho. Olha que bonitinha ela, ó, ó, ó.
Que lindinha. Tá gordinha, gordinha, gordinha. Essa aqui é zebraite dourada. Não é aquela garnizé, tá, gente? Comum que vocês costumam ver, não. É uma zebraite. A raça dela. Tem alguém miando aqui, não tem? Acho que é mel. E tem a outra aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar pra mostrar, se ela não fugir. Elas são ariscas. Olha lá, essa ali é outra. É zebraite também, ó. Eu li um comentário essa noite que a amiga falou que minhas galinhas têm a mesma paleta de cor. Ó, ó o cantor. Eu não tinha pensado nisso, não. E tem bastante esterco já pra tirar aqui, ó. De novo, né? De galinha, bastante esterco de galinha pra tirar aqui. Vou colocar ali no cantinho, botar pra secar. Botar nova serragem aqui e a gente vai aproveitando tudo. Vai aproveitando tudo. E a outra, tá faltando a galinha e o galo. Cadê o galo branco, mãe? Ah, tá aqui, os dois. Estão aqui os dois. Esse galinho é um zebraite prata, mas eu acho que ele é misturado. Eu comprei como zebraite prata. Só que eu tô vendo que tem mais manchinhas douradas. Eu acho que ele é misturado, não é só prata puro, não. E lá é uma polaca, uma galinha normal, polaca, que põe ovos à beça. Muito boa essa galinha. Tá pondo ovos de novo. Da outra vez, a primeira postura dela, na verdade, foi aqui. Ela colocou mais de 20 ovos, né, mãe? Colocou bastante. Ela colocou mais de 20 ovos. E agora, tem pouco tempo, gente. Tem uns 2 meses que ela parou. Até menos, né? É, tem uns 2 meses que ela parou de botar, eu acho. Se não tiver menos, gente, tá colocando de novo. Ela é muito boa. Essa polacona aí, ó, grandona. Olha lá, ó, ó, o galinho tá vigiando, gente. Ele é brabinho. Ó. Ele corre atrás. É de mim, não? Corre atrás de Maria. Corre atrás de Maria, atrás de Claudinho já. E tá aqui, ó. Vigiando, vigiando. Tá, da minha mãe também não corre atrás, não. Tá bom. Vou embora. Vou deixar vocês aí. Agora eu vou lá plantar. Vamos lá plantar. Olha, esse lírio da paz, eu tenho ele há muitos anos. Aquele variegato. Hoje sai uma folha aqui, ó, toda branquinha, tá vendo? Bem branquinha. Eu comprei ele uma mudinha desse tamanhozinho, lá no Horto Nil. Eu vou tirar ele daqui e aqui dentro desse vaso nasceu essa gloxínea. É porque ele ficava perto de um vaso que tinha gloxínea. Caiu uma folhinha dentro e a folha brotou. Caiu ela aqui. Depois eu vou botar ela de volta. E tem batatinha aqui com certeza. Pelo tempo que ela tá aqui no vaso. Eu deveria ter molhado ele. Essa terra aqui tá bem seca. Ele vai sentir um pouco. O lírio é uma planta que sente o replantio. É uma planta que carrega energia, né, gente? O lírio da paz. De jardim, essa aqui eu não tô misturando com folha, não, tá só terra mesmo. Aquela terra do saco. Vamos replantar aqui, botar os grandes no meio. Tem umas mudas menores, as menores eu vou botar na ponta. Olha. Vai ficar lindo. Prontinho, plantadinho.
abrindo folha nova, vai dar uma sentidinha, né? Vai sentir um pouquinho, mas depois recupera. Olha, gente, como que tá bonitinha, olha. Ó, lembra que eu fiz aqui com vocês, ó. Substrato de orquídea com elas, deu super certo. Gente, elas ficaram muito bonitinhas. Eu nunca tinha conseguido cultivar, porque elas sempre estramelavam, estiolavam. E aí com esse substrato deu super certo. Aí a outra, aqui, ó. Que maravilha. Gente, essa flor de maio. Vou mostrar pra vocês até ela começar a dar flor. E não para de brotar não, tá? Não para de brotar não. Também substrato de orquídea. Agora eu vou fazer um outro teste aí que um amigo aí do canal falou. Vou fazer um outro teste com a outra que eu tenho ali. Já vi também se aqui comigo dá certo. Aí quando eu fizer eu mostro pra vocês. Ah, deixa eu mostrar porque tinha gente querendo ver como que estavam as minhas suculentas aqui da frente da casa, dos dois vasos grandes, gente. Tá tudo, estão todas bonitas. Mas estão todas bonitas. Que isso, mel correu atrás, é sapo. Mel saiu correndo atrás. Ó. E o vaso ficou bem compactado, né? Bem cheinho. Ó. Antes você via o substrato, agora não vê mais não, ó. Tá bem cheinho. Tá vendo? Isso aqui. Vocês vão perguntar o que é isso aqui branco. Foi um banho de terra de diatomácea que eu dei. Pulverizei terra de diatomácea aqui só por precaução mesmo, prevenção de alguma coisa. Está tudo bem com elas. O rabo de macaco também, ó. Tá bem. Todos grandes aqui, bem bonitões. A casinha também. Ó. É o mini mundo, né? Também tá bem. Deixa eu ver ali, Jade. Jade não, olha, mel. O que tem aí, mel? Mel, o que tem aí? Hein, mel? É o que? Minha escaminha lá. É o que tem aí? É um sapo? Deve ser, né? Hein, melzinho? Provavelmente deve ser sapo. Deve estar escondido debaixo do pallet. Gente, outra coisa aqui. Os bulbos, lá lembra os bulbos que eu tirei lá do canteiro? Só os bulbos, ó, eu botei aqui nesse vaso, já começaram a acordar, ó. Vejo a pontinha de alguns aqui. Quase todos, falta bem poucos. Ó. Teremos um vaso cheio de caládio, bem cheinho. Tinha um amigo aí querendo ver, pediu pra ver como é que estavam as minhas orquídeas bambu aqui do canteiro. Ó, todas viçosas. Acho que eu já andei mostrando elas, mas ele não deve ter visto o vídeo. Tem flores e tem botões. Daqui a pouco começa a sair as mudas. Ó, como é que encheu já. Ficou bem bonito esse canteiro, eu gostei. Bem bonito. E flor boa essa, gente. Não acaba. Flor dura muito tempo. Muito tempo. E olha só as mudinhas que eu plantei, a miudinha, já cresceram. Essas estão com flor, já tinham vindo com botões. Essas outras não, mas já vão dar também. Cresce rápido. Maravilha, né? Ó, a outra que eu vou estar plantando aqui agora é essa linda aqui. Tô aqui em outro lugar já, porque eu tô aqui do lado da estufa, que eu vim buscar ela, que ela tava aqui.
Gente, ela tá pedindo para ser replantada. Essa aqui é uma Calathea orbifolia. Linda. Essa aqui, dentre todas as marantas e calateias, essa aqui foi a minha primeira paixão. Essa foi a primeira de todas que eu tive. Eu era louca nessa planta. Eu lembro que eu fui em todas as lojas. Eu não gravava vídeos ainda em horto. Eu fui em todas as lojas e pedia para arrumar ela. Eu tinha visto ela na capa do livro da Carol Costa. Eu adoro a Carol Costa, gente. E ela sempre está me ajudando lá no Instagram com as identificações das plantas. Quando eu vou fazer vídeo, que eu tenho dúvida, eu peço a ela ajuda, ela me dá. Já fiz alguns cursos com ela de jardinagem. Adoro a Carol Costa. Aí quando eu vi essa planta no vídeo dela, não vou mexer no torrão porque ele tá bom, tá? Se tivesse ruim eu tirava. Como eu tô vendo aqui que ele tá saindo mudas, então tá bom. Tá bem drenante, não tem nada aqui de cochonilha. Então não vou mexer não, tá bom? Porque ele já está aqui há um tempo, então eu sei que ele não está com problema. Porque vocês sabem que eu gosto, quando eu chego com planta, eu gosto de retirar o substrato que ela vem e colocar um novo. Mas nesse caso aqui não vai ser necessário. Aí, gente, eu apaixonei nessa planta, mas apaixonei loucamente. Eu fiquei tão encantada. Aí procurei. Aí a Plant Vida, eu nem gravava. Eu gravava só minhas plantas em casa, mas eu não gravava em horto, não. A Plant Vida trouxe ela, mas gente, era uma mudinha tão pequenininha, era um potinho com uma mudinha desse tamanhozinho assim. Eu lembro que na época foi R$75, era dinheiro pro tamanho da planta. Eu comprei assim mesmo, porque eu era louca nela. A planta não durou um mês, morreu. Nossa senhora, ai, fiquei triste. Morreu e eu queria tanto, morreu a planta. Aí o que, que eu fiz? Eu esperei. Eu vou esperar. Aí depois eu consegui comprar outro, pelo mesmo valor, R$70. Sendo que uma planta bem maior, lá na Chácara São José. Uma planta bem maior. Aí essa, um bem maior, o que, que eu fiz? Eu dividi a planta, botei um substrato diferente. Pra ver qual... Aí essa, dessa vez, eu tirei o substrato, botei o substrato diferente para ver como que ela se adaptava. E ela ficou super bem. Eu nunca perdi. Que é uma que eu tenho ali num vaso. Ontem eu fiz uma poda radical nela, porque eu vou tirar ela daquele vaso e vou trocar também. Fiz uma poda radical nela. E vou trocar ela lá, que ela já está precisando ser trocada de vaso. Vou trocar ela e mostro até pra vocês aqui, ó, como que ela é. Isso aqui tá linda. Agora é só regar também a murchinha. Não vou cortar folha, porque isso aqui é falta d'água, porque ela tá seca. Vou lá pegar a outra. Peguei lá. Gente, essa aqui, ó. Fiz uma poda radical nessa planta aqui ontem. Vocês estão enxergando bem? Eu não sei, tem uma sombra, que eu estou aqui na sombra. Parece que tem um sol aí. Ó, fiz uma poda radical nela ontem. Tinha muita folha mordida de grilo. E tem muitas folhinhas novas saindo. E eu quero tirar ela daqui porque eu tô achando que ela tá muito enraizada. Tem vários brotos novos. Tô achando que esse vaso tá esguelando ela um pouco. Vou virar aqui de lado. E como essas folhinhas são bem novinhas... É, pode ser que quebre, eu não queria machucar. Ela tá molhada, deixa eu ver se ela vem. Vem. Vou puxar nos galhos que eu fiz a poda. Deixa eu aproveitar isso aqui. Isso aqui tá com osmocote. Vou aproveitar, né? Adubo e adubo caro.
que eu vou fazer, gente? Deixa eu ver aqui como é que tá essa torceira. Aproveitar isso aqui, ó. Tá bem molhado, eu molhei ontem. Tá compactado não, ele é bem soltinho, tá vendo? Eu vou botar ela num vaso mais baixo, vou trocar ela desse vaso. Vou botar ela nesse vaso preto. Por quê, Alessandra? Simples, gente. Por quê? Deixa eu tirar essa folha aqui. Porque essa planta aqui, ela se tornou uma planta de estimação, de certo modo. De certo modo, sim. Tirar o excesso aqui. Só a parte que por cima com os mocotes. Tia, não tá lá chorando, querendo ser solta. Tô vendo daqui. Olha, chorando a danada. Tem que limpar esses vasos. Aqui estão as duas bonitonas agora. Olha que folhona linda. Deixa eu trocar aqui de posição para vocês verem melhor. Olha. Linda. Agora esses dois vasos aqui. Em breve esse aqui também estará cheio. As folhinhas são novas. E está cheia de brotação vindo. Ó. Maravilhoso. Aí vocês vão perguntar o substrato, né? Quem é novo aqui, gente. Substrato bem poroso. Eu coloco pedacinhos de tronquinhos, terra preta, adubada. Coloco um pouco isso aqui branquinho que vocês estão vendo, perlita. Coloco também um pouco de casca de arroz carbonizada. Faço isso aqui, ó, bem levinho assim, tá? E é isso. Essa coisa linda, gente. Ó, e é com essa plantinha aqui que eu vou para os beijinhos de hoje. Para você que assistiu o vídeo e deixou o seu nome aí nos comentários. Bora para os beijinhos de hoje. Ih, tá cheio de pingo d'água aqui. Gente, agora começou uma ventaninha aqui do nada. É Maria José Correia de Intubiara, Goiás. Suenilda de Taperoá, na Paraíba. Lavínia de Capela, Sergipe. Cleci Chagas de Juí, Rio Grande do Sul. Maria Bonilha de São João do Meriti. Eita, tem uma coisa que essa novinha. São João de Meriti, Rosinete Andrades é de Recife, Rangel é Orli de Cariacica, Espírito Santo, Neide Moninho, Buranas na Bahia, Tony Power de Belfor Roxo, Rio de Janeiro, Shirley Teixeira de Austin, Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, Maria Carvoeiro, de Portugal. Vitória Salustiano, de Januária, Minas Gerais. Dominique Braz, de Caraguatatuba, São Paulo. Vocês estão ouvindo o vento? Maria Bonilha, de São João de Meriti. Odisseia Guiar, de Magé, Rio de Janeiro. Leila Regina, de Timon, no Maranhão.
Quero mandar um beijo também para Leila, para a mãe da Leila, é dona Ocirema. Ela pediu mandar um beijo para a mãe dela, dona Ocirema, e ela é a Leila Regina, em Timon, no Maranhão. Um beijo, dona Ocirema. É... Suenilda. Suenilda, sua linda. Não esqueceu de botar de onde você... Ah, tá aqui. É da Paraíba. Taperoá. Elizabeth Silva, de São Gonçalo, Mutuá. Um beijo, Elizabeth. Maria Cristina, de Taubaté, São Paulo. Roseli Isidoro, de Itaboraí, Rio de Janeiro. Que vento. Marta Maximiano, de Sorocaba, São Paulo. Ana Cleide, de Serra Corá, Rio Grande do Norte. Creuza Rocha, da Pavuna, Rio de Janeiro. Lazinha de Três Pontas, Minas Gerais. É, a Conceição Bispo, de Sorriso, Mato Grosso. É, aqui é um canal, ela não botou o nome. É Fallen On. E o canal é Fallen On, né? E ela é de, ou ele, né, é aqui de Aquiraz, no Ceará. Fabiana da Conceição, de, ela é do Rio, mas mora na Bahia, na cidade de Santa Rita de Cássia. Eliane da Costa, é de Blumenau, Santa Catarina. Eda Costa, é de Sete Lagoas, Minas Gerais. Maria Cristina, de Taubaté. Tatiane da Silva, de Silva Jardim, Rio de Janeiro. É, Maria Bonilha, de São João do Meriti. Clara Welber, ela é de Maripá, no Paraná. Andréa Correia, ela é de Araruama, Rio de Janeiro. Antônia Ieda, de São Paulo, capital. Márcia Trigo, do Rio de Janeiro. Elza Maria, ela é de Várzea Paulista, é interior de São Paulo. Gente, uma pessoa que eu tenho sentido falta há um bom tempo, continuo pensando nela e preocupada se aconteceu algo, é a nossa amiga Vilma Maria, de São Paulo, capital. Ela sempre comentava, e eu não tenho visto, faz meses já. Gente, vocês levaram um tombo, viraram de cabeça para baixo. O vento. E vou segurar aqui para não cair. É, Cristina, de Mato Grosso do Sul. Márcia Trigo foi. Marlene Silva, de Ipatinga, Minas Gerais. Leila Lúcia, de Frutal, Minas Gerais. É a Thelma, de Minas Gerais. E um beijo no coração de vocês. Todos aqueles que assistiram o vídeo até aqui. Um beijo. E até o próximo vídeo.